Eu moro aqui. Na verdade, eu moro no Ipu, mas nós temos uma propriedade aqui na Fazenda Gonçalo Gomes. Aqui fica a 16 quilômetros de Ipu. E é justamente onde passa a adutora, fornece água para Nova Russas e para Crateús. Na verdade, essa adutora, ela daqui da Fazenda Tatu até Crateús, ela encontra-se com muitos vazamentos. Às vezes, esses vazamentos são sanados, mas logo, logo eles aparecem novamente. E a gente acha até que a CAGES deveria fazer um trabalho melhor em relação a essa questão da manutenção, porque de qualquer maneira isso é um desperdício de água que vai faltar para a gente lá mais na frente. Então a gente teve acho que foi um mês atrasado, em abril, numa reunião da COGE lá no Ipu, e realmente a constatação de vários vazamentos, mas são pequenos vazamentos. E as informações que a gente teve ao longo dessa reunião que a gente teve é que esses vazamentos às vezes é ocasionado por algumas pessoas que tentam furtar água, né? E com relação a isso é um grande risco, que as pessoas às vezes desinformadas, aquele pessoal do campo. E gera um perigo muito grande com relação a isso, porque a pressão que jorra naqueles canos é muito alta. Então a gente até deixou um alerta para essas pessoas dessas pequenas comunidades ao longo da adutora que não tente usurpar água dessas adutoras, porque é muito perigoso, até para que as pessoas fiquem bem informadas. Mas o principal é isso, as pessoas às vezes criticam a parte de vazamento. Mas se você desligar uma adutora que tem mais de 154 quilômetros de extensão, você abrir um cano daquele, você um cano de com um milímetro muito grande, que eu não sei especificar mais ou menos a espessura deles, mas você já imaginou toda aquela água saindo dentro dos canos? Então é muito complicado. Então esses pequenos vazamentos se tornam que praticamente que é necessário, né? Porque é uma extensão muito longa. Moro na cidade de Crateús, eu moro num bairro Cidade 2000, que é um de todos os bairros da cidade, é um dos que mais sofre devido à altura do bairro, que é um bairro muito distante, uma população grande. E com essa falta d'água, todos os bairros sentem, mas o meu, por exemplo, é um dos que mais sente, que a população é grande. E como todos os bairros da cidade vem sofrendo, né? E nosso racionamento aqui a gente recebe cerca de 2, 3 dias por semana de água. E assim vai sendo feita a escala, vai sendo dividido para os bairros de uma forma que a CAGES não para abastecimento, só para quando realmente tem vazamento. Mas esses dias que vem é muito pouca água devido à população toda tá pegando a água e por pouco tempo. Tá, acho que acredito que uns 3 a 4 anos já faz muito tempo já. A chuva daqui tá boa para agricultura, mas para pegar água, para encher os reservatórios, não deu ainda, tá entendendo? É tanto que a nossa barragem está seca 100%, não tem água para nada. É, com certeza já tá no fim do inverno. Graças a Deus, os nossos reservatórios é longe daqui, que a gente tá recebendo água do Araras, né? Mas se não fosse isso, infelizmente a gente não saberia como a gente ia fazer na nossa cidade, porque é uma cidade que está muito escassa de água, muito escassa mesmo. Estamos, né, falando aqui para essa nossa grande luta, que é o problema de falta água do nosso município. Quando todo mundo sabe, tem conhecimento, que a nossa água vem de uma adutora que vem lá do açude de Vajota, com 154 quilômetros de distância, não é fácil. A gente agradece a essa adutora que realmente nos ajuda muito hoje, né? O açude, mais de 81 milhões de metros cúbicos, está totalmente seco, tomado totalmente pelo mato, aí que você vê. A gente está nessa luta. A cidade é toda mapeada, a CAGES fez um mapeamento para que a gente possa atender a todos. Quando desses vazamentos realmente ficam nos bairros da cidade, que são os pontos mais altos, que é Patriarca, Cidade 2000, Quilômetro 4, Conjunto Esperança. Esses bairros é um pouco mais afastado da cidade, um pouco mais alto. Então, a Defesa Civil entra em ação para a gente amenizar o problema da população. Se não fosse a adutora, seria praticamente impossível abastecer a cidade em carro-pipa. Pelo menos no ano passado ele começou lá, o Vajota começou com 50 milhões. E hoje a informação que a gente tem atualizada, ele está com quase 130 milhões.
então não é tudo não, mas pelo menos a gente tem uma garantia que com a doutora a gente vai cada vez mais tentar resolver o problema da cidade. Nunca imaginei dessa água descer para lá, viu? Nunca imaginei, porque nós tínhamos água aqui com sobra. E essa água foi toda descida aí para baixo e a gente não sabe o que foi feito com essa água. Agora graças a Deus que veio essa cisterna, né? Para ver se a gente escapa aqui nessa seca. Rapaz, aqui quase todos os criadores estão com o nome no SPC porque foi descida essa água, o peixe morreu. Perdemos toda a produção e ficamos endividados. E estamos aí endividados. Nós perdemos 4 safras, quando chegava na época de vender morria. E nós levantamos 4 vezes ainda. Aí não deu mais certo nós levantar, porque não tinha mais água também e não compensava mais. Agora a gente derruba o banco. Sorte que nós fizemos uma cisterna 4 anos atrás, que eu pensei que nunca nós ia nem precisar dessa cisterna. Nós fizemos, da minha mãe. Aí hoje em dia é dela que nós estamos bebendo água. Porque aqui nós estamos sem água. Na frente da minha casa aqui, ó, era 7 metros de fundura. E hoje em dia nós estamos no seco aí, tudo seco. Que ficava aqui quando o açude está cheio, fica uns 10 metros de fundura. Aí tinha essa comunidade, foi feito os projetos no banco para criar peixe. Aqui dava sustento a 50 famílias. A quem não tinha criatório, trabalhava o pessoal que tinha os criatórios de peixe, todo mundo aqui até deixou de andar. Devido à água que foi tirada, deixaram de circular aqui na comunidade 100 mil reais por mês. Por quê? Porque a água foi embora e os pescadores estão passando fome porque não tem mais peixe, não tem mais água para pescar. O seguro pesca está terminando, é 3 meses, está terminando. Ninguém tem noção de quando esse dinheiro chega para o pescador. O pescador está uma necessidade grande, uma carência grande. Essas gaiolas foram uma mina de ouro que veio para cá, porque deu muito emprego, renda. E as famílias que viviam numa pobreza extrema começou a melhorar de vida, quase todo mundo. Mas infelizmente foi por pouco tempo. Foi tirada as águas, o açude acabou-se e hoje a capacidade daqui dessa região é fraca. Não tem emprego, não tem renda. Tem muitas pessoas que não tem mais nem como fazer a sua feira, tem como se manter, porque não tem mais. Quantas famílias não viviam que a custo disso, desse trabalho dessas gaiolas? E hoje, quantas famílias hoje não vivem desempregadas? Infelizmente, eu não sei o que aconteceu, essas águas foram tiradas rápido, o governo não se preocupou. Com nós que vivemos aqui nessa beira desse rio, do açude de Oroz, aí então deixou nós aqui, a Deus dará. E o governo vai ter que se dispor de carro-pipa para trazer água para a nossa comunidade, porque não tem água aí. Meu nome é Odécio Soares, sou diretor do SAI, do município de Boa Viagem. Nós estamos aqui mostrando a nossa dificuldade do abastecimento de água do município, né? Que há mais de 5 anos a gente vem sofrendo com essa estiagem, né? E o nosso manancial ele vem, não vem pegando aporte de água. E diante dessa situação, a gente vem tomando algumas alternativas para aliviar a situação da população, né? Caso que já foi implantado poços chafarizes. Foi uma benção este poço ter vindo para nós aqui, porque além de ser uma benção, ficou próximo à minha casa. E se não fosse ele, o sofrimento nosso era grande. Quem quiser saber o que é o sofrimento, não tem água em casa. E quem quiser saber o quanto é que a gente gasta, falte. Aí você sabe quanto é o valor de uma água que a gente gasta. Todo preço que a gente pagar uma água ainda é barato. Não é só para mim não, é para a comunidade toda, que muita gente tira água deste poço, do bairro de Fátima, até da Vila Holanda, todo canto vem gente buscar água aqui, ó. Faz fila, carro espera, carro vem carradas desse tambor de 20 litros, o povo está demais. É, temos também aí a Defesa Civil, com os carros-pipas, para aliviar a situação da população. Nós temos uma totalidade de 10.800 pessoas consumidores do SAI, mas devido à dificuldade hídrica do município, hoje a gente tem 5 mil e poucos, devido à escassez de água, à dificuldade hídrica do município. A nossa esperança realmente é que o governador
possa nos atender urgentemente com a adutora de engate rápido, né, que possa vir da cidade de Madalena, do manancial Mari, a nosso sistema de tratamento aqui do município de Boa Viagem, para resolver ou pelo menos aliviar a nossa situação hídrica do município. Então é isso, é a dificuldade que a gente tem, né, como vocês estão presenciando aqui, a nossa estação de tratamento, que infelizmente a gente não pode fazer um serviço hoje de qualidade nessa questão de água por conta da dificuldade hídrica. A água era aqui, nós começamos nosso projeto aqui, aí foi indo embora, aí a gente desanimou, aí pronto, não teve mais como a gente continuar nosso projeto de criatório de piscicultura. Na nossa casa a gente leva água de uma cacimba, que a gente cavou, e o gado bebe água também de uma cacimba, que foi cavada também, porque não tem água. E o que a gente está precisando era que tivesse como cavar um poço profundo para abastecer as famílias. Porque são 6 famílias e todas elas precisam de água. Tudo sofrendo, tabuleiro, baixas, sítio Brejinho, sítio Jardim. Em algumas regiões, quem tem condição está cavando poço profundo. Quem não tem, está sem água. Para lavar roupa, a gente vai lavar lá no rio, porque não tem como lavar mais em casa. Dá uns 10 quilômetros daqui até lá. Se não chover mais, como é que vai ser? Se não tem água no assunto para nada. A situação não está boa não, porque a água tá, vem de 15 dias, não vem direto, e a população é grande. Aqui tem que ser tudo de caminhão-pipa. Passa de 15 dias sem ter, porque é poucos carros e a população não dá para abastecer. Para beber é comprado. E para usar também, a gente compra muito também, é obrigado a comprar, aqui não pode ficar sem água não. Eles vendem 1.000 litros por 20 reais, os particulares. Os abastecimentos d'água que abastece os municípios aqui já está muito abaixo da média, né? Por causa que não chove o suficiente para encher. Ela aqui vai aguentar mais ou menos até o mês de outubro a novembro.